Bom dia, Hilda Carla, e Maria Cristina Barros, já vi que dá uma letra aí, tá, meu querido? Namastreta, Tássio Christopher, Maria José Silva. Gente, eu não vi a treta que rolou no intervalo do, da votação da roça, do A Fazenda, então depois vocês me contem. Hoje já tivemos. Oi, querida Érica, seja bem-vinda. Hoje tivemos uma revelação que já era, que era surpresa para muita gente. Não era surpresa para outras. Bastante pessoas sabiam que era Sérgio Lorosa, ou astronauta, né, de Leonardo, Leonardo Você sabia? E a ideia? Você também, vocês sabiam que era. O Tutuca, tudo bom, querido? Sol Caliente. É... E a Sol falou uma aí. a Sol tá fazendo. Se continuar assim, o programa vai dar o prêmio para o rico. Sei não, ele vai ter que dar uma virada muito grande nesse, nesse... nessa mensagem dele, nessa mensagem que ele passa para as pessoas. Porque ele, ao mesmo tempo que ele tem muita gente que apoia, ele tem muita gente que sente ranço. Então, assim, gente, vou falar um pouquinho primeiro sobre The Masked Singer. A Cari Festas sempre soube que era ser Sergião Lorosa. Muita gente já estava afirmando, parece que tinha saído também na imprensa. É... Eu, sincero, não sei, Joane. Eu, então, quero saber se alguém me conte aí. Tinha gente que achava que era o Thiago Abravanel, como meu querido Pedro Medeiros. Tinha gente que achava que era a Babu Santana. Eu, por exemplo, durante um bom tempo eu achava que era o Babu Santana, pelas descrições e de tudo. A Lilia Valéria acertou que era Lorosa, é, pela descrição, pela maneira de se portar. É, só não podia ser aquele povo que eles estavam dizendo, né? Porque é, Rodrigo Lombardi e Thaís Araújo se marcismaram, que era o Robson Nunes. É, acho que a Simone acertou que era Holorosa. Ana Maria Braga e, e Eduardo Sterblitz achavam que era Dodô do Pichote. Gente, me tira uma dúvida. Dodô do Pichote não é aquele menino que se encatarrou todo na, Ana Maria, na Fátima Bernardes. Tem, não é ele. Me, me contem se não é um menino do catarro. Para mim era o Jorge Luiz Brasil do menino mais novela. Não, filho, tá assim o Christopher. Era mais fácil ser a gata espelhada. Ou a Arara do que o, o astronauta. Achava astronauta muito durão, assim. ou o monstro. Eu acho que o monstro é muito minha cara. Jorge no júri seria... Ai, eu ia me divertir tanto, gente, naquele júri. Eu ia dar cambalhota lá, Fá. Juro por Deus. Não, menino, menino. Eu, era, eu, eu podia ser o um monstro, tá? Se o fui um o monstro. Mateuzinho, Mar... Mateuzinho Martoni, tu sofreu na live hoje com a Julia, com a, com a Julinha, né? Menino, teve um momento que eu tive que dar comida para os gatos nem consegui ver. Depois eu vejo lá no seu perfil. Sorgião, Sérgio Lorosa mesmo, diz Roseli Martins. Que é, Gente, a forma dele andar era total do Sérgio. Nossa, cara, eu não faço ideia como é. Eu não lembro como é que é a forma de andar do Sérgio Lorosa. Mas eu sou meio desatento também com essas coisas. Então hoje tivemos... É, já estamos, já fomos para a semifinal, ou seja, Jacaré, Martinalha, óbvio. Arara, Cris Viana, óbvio, Monstro, João Cortes, é, Unicórnio, é, Priscila Alcântara e é, Gata Espelhada, Jéssica Ellen já são os semifinalistas. E hoje nós tivemos vários embates muito bons. Primeira Gata, Gata Espelhada contra o Jacaré. É, aí a caixa surpresa foi uma cueca samba canção, a, a, a caixa surpresa da Martinalha, que serve para as duas para os dois momentos, porque samba-canção é a vibe da Martinália, e a Martinália já contou que dorme de cueca samba-canção. Então servia para as duas maneiras ali. É, a gata espelhada venceu por 64% contra 36%. A segunda é, é, duelo poderia ter sido um massacre, o povo da plateia foi muito bonzinho, porque o um unicórnio cantando Over the Rainbow, o unicórnio Priscila Alcântara, humilhou... Pisou, sapateou, estraçalhou o coitado Dolorosa como astronauta, apesar de ter ido muito bem também. Mas foi uma coisa assim espetacular, tão lindo. É, ah, o Tássio Cristo está me lembrando, que foi o do Pichote que foi no encontro e, e se encatarrou todo. Gente, desde que eu vi aquilo. Oi, Roselena, aquele menino, o menino lá ao vivo com a faixa Bernardo e o catarro caindo no nariz dele, que eu tenho pesadelos com isso, eu morro de medo. De, a, Olha, na hora da do, do lixão da imundice chega Luiz Valdez. Não é mera coincidência, gente. Luiz, estou rememorando a história do menino encatarrado da, da Fátima Bernardes, que muita gente apostou que era o astronauta do The Masked Singer. É meu pânico... Pan, oh, Luiz Valdez acertou, acertou o Sérgio Honorosa. O meu pânico, gente, é chegar aqui e... E, e, e jorrar catarro na cara de vocês. Olha! Não vai passar nem, nem Wi-Fi. Morro de medo. Olha, quem é está que aqui também, além da nossa querida Maria José de Maceió, olha, hoje está o Bernardo de Oliveira Aparecida. Ou é Aparecida Bernardo de Oliveira? Está aqui você com esse, com esse link. Oliveira Aparecida Bernardo de, de São Paulo. Seja muito bem-vindo, meu amor. Eu vi o catarro. É, quem não viu aquele catarro, né, gente? Ou babar também, né? Babar é até. De menos, né, amiga? É... Babá, sim, esse momento? Não, foi esse momento que falou, não. Quem falou de babá? Afá. Fá. Babá, eu nem me importo, que às vezes eu já me babei. Agora, cair aquele. aquele. Rio de catarro, gente. Ninguém merece. Olha, me deu até vontade de espirrar. Aí você viraliza, Jorge. Tá, seu Cristo, se você me deu uma boa ideia. Estou precisando viralizar. E nada a ver com vírus de maldito nenhum. Eu não vi o catarro, ainda bem, ainda bem, amiga. Graças a Deus. Foi o Dodô do Pichote, Sim, essa mesma pessoa que eles achavam que era o... O menino que deveria ser o astronauta, né? Oi, Palominha. Boa noite, meu amor. Eu fui no churrasco e contei uma piada e uma convidada riu de boca aberta. Ah, parece que tem tá uma máquina de lavar, né? Oi, Kelly Carreira, seja bem-vinda. Faz tempo, Catarro, não vi. Ah, foi esse ano. Já era problemas de, de pandemia. Ele estava é, numa. numa gravação, numa. Não, estava num. Tinha tipo a gente aqui, esqueci o nome disso. Lourdes Alcântara não viu nada. Não, Miguel, seja bem-vindo. que você achou do filme O Menino que Matou Meus Pais? Só eu não vi nenhum dos dois, nem o menino que matou meus pais, nem. A menina que matou os pais dela. Não vi nenhum dos dois ainda. Estou um pouco de preguiça. Vou ter que assistir por uma obrigação pessoal, mas eu estou um pouquinho, um pouquinho de preguiça de ver. Até porque eu estou vendo uma série de vampiros maravilhosa, indicação da minha amiga Elizabeth Guedes de Manaus, chamado A Missa da Meia Noite na Netflix está muito me consumindo. É, o rico, tá causando na fazenda tirou o microfone e levou punição. Ah, foi é, então, foi isso que deve ter acontecido no intervalo, né, Miguel? Depois você me conta. Ai ah, tenho horror desse rico, horror! Já falei, pronto, falei, tô leve. Boa noite, Jorge. Eu sabia que era o Sérgio Lorosa, até por ele andando. Pois é, Amara. Alguém falou que reconheceu ele pela maneira de andar. E você, Léo Gonçalves, queridão, tudo bem? É se o Santo Jorge, você acha que Cartur tem tá volta? Ah, não sei, gente. Tem, já passou-se tanto tempo, né? Eu acho que não. Mas a, quem manda no coração dos outros? Ninguém, né? Mara... Marala, Mara... Vou chamar você de Mara, tá? Mara, é Mara Laiane Souza. Mara Laiane, é isso? Mar, é Anne Mara... Vou chamar você de Mara. Rico e insuportável... É, ele fez uma harmonização facial... No, Agora está na hora dele fazer uma harmonização na educação. Ele fez aquilo no rosto dele, é uma harmonização facial? Chocada. Realmente, ele precisava fazer uma harmonização na alma, eu acho. Na educação, em todos os lugares. Jorge, conseguiu ler o que eu te mandei? Eu li, Dan, querido. Mas é uma coisa tão antiga, né? De 2012 por que quem te ressuscitou essa história agora? E aí pode te falar uma coisa, Dan, eu sou nesse caso eu sou time preta, porque eu lembro bem dessa, dessa desse dia dessa, dessa passagem. A preta era uma era assistente, se eu não me engano do Lulu Santos. E aí o menino e lá ela falou assim, não grita, evita gritar, é, espera o momento certo para elevar a sua voz. Tudo que eles combinaram no ensaio o menino fez ao contrário. Gritou, passou por cima da colega. Ele fez toda uma cagada. Desculpe, mas o menino cagou naquela apresentação. Gente, estou falando um assunto paralelo aqui com o Damalê sobre um caso antigo de 2012 do The Voice. Hoje a fazenda bombou. É, achou. Eu achei que fosse bombar mais. Estava esperando por, por mais bombatices. Rico tá fora da casinha? Acho que não, o Rita, Belch Acho que ele não tá fora da casinha, não. Aquilo ali é um personagem que ele escolheu. Ele queria ser uma mistura de Gil do Vigor com Raíssa Barbosa e um pouquinho de Jojo Santana. Então ele misturou tudo isso e criou esse personagem que ele usa pra vida. Jorge, você viu a meleca verde sair do rosto da Lisiane? Eu vi! Falei isso aqui numa live do vídeo que eu assisti de um programa nos Estados Unidos, que no médico fala: aqui está um pouquinho inchado. O que será isso? Quando o médico faz assim. Sai uma gosma verde da cara dela. Coitada. Bom dia, Lane Pedro. Esse rico é mal educado. É totalmente mal educado. Será que o Bill não sai fazendeiro? Eu não sei, gente. Vou só finalizar então aqui o Deméstito para a gente entrar na fazenda. É, não aconteceu após a votação que ele tirou o microfone. Ah, tá. Tomara que ele receba muita punição muita punição. Mas aí, a punição tinha que ser para pessoa. Eu acho que a partir do dia que, como acontece no BBB, que a pessoa perde estaleca, quando a pessoa que fizer a merda passar a levar ela à punição, por exemplo, se o Rico agora, ele ficasse 24 horas sem poder é, tomar banho, é, a pessoa vai parar de fazer de dar piti, de chutar vaso, de, de fazer merda, de esquecer de botar microfone, num instantinho. Ó, continuando aqui finalizando The the Singer, unicórnio detonou a astronauta, alta, mas a votação nem foi tão alta, foi 62% contra 38%. Depois veio Arara versus Monstros, Arara versus Monstro. Foi uma apresentação muito equilibrada. A Arara foi maravilhosa, a Cristiana arrasou mais uma vez, e o João Cortes também arrasou. Eu só fico, eu só estranho da Thaís não reconhecer o João Cortes. Porque ela apresentou o Popstar que, em que ele era participante, e depois ele foi a Camila de Lucas dela no, na outra temporada, na terceira temporada do Popstar. Eu acho estranho ela não reconhecer. E ah, o monstro venceu a Arara por 59%, 51% contra 49% da Arara. Foi por pouco, Arara. E aí, o, os jurados, que dessa vez com a participação de Ana Maria Braga, de cabelo rosa, teve que escolher entre Arara, Jacaré e Astronauta, quem que eles salvariam. Muito justamente, salvaram Arara, Jacaré e Astronauta se enfrentaram, e a, a jacaroa martinalha humilhou o astronauta e foi salvo. E aí descobrimos, na hora da revelação facial, de que o astronauta é nosso queridíssimo Serjão Lorosa. E vamos para a semifinal na semana que vem. É, agora vamos falar um pouquinho de, de A Fazenda. rita Rita já fala: fica Bill. É, a Leia Souza fala: boa noite, Jorge. A está fazendo de Sonsa. Ou eu que tenho o ranço dela? Leila Souza, eu já falei aqui algumas vezes, eu não conheço a Milady. A única coisa que eu conhecia da Milady era o fato da traição. De que ela havia sido traída pelo Wesley Safadão e havia feito disso é, o seu. O seu objeto de alavancar uma carreira como influencer. Ela foi muito abraçada por todas as mulheres já atraídas do Brasil, que devem ser muitas, e os homens também, e aí botaram ela no altar. E eu só sabia isso dela, não tinha, não conhecia nada. Fui conhecer a Milady, primeiro, naquela coletiva em que eu achei a postura dela a mais bacana nas respostas. Ela recebeu respostas perguntas bem agressivas na coletiva de imprensa que foi exibida no Hoje em Dia. De apresentação de alguns participantes do Big Brother, do, do A Fazenda, sete, na verdade. Eu achei que ela se posicionou muito bem, aquelas perguntas duras. E ali na Fazenda, quem assiste pelo Play Plus, vê que ela é uma pessoa muito assim, integrada. Ela está na cozinha, ela conversa um com um, ela conversa com outro. Mas realmente, no jogo, ela ainda está apagada, como muita gente está apagada. Marina está apagada, Thiago está apagado, Thiago é um porre, gente. É, Dinhos está apagado, hoje que ele ganhou uma vida lá depois de brigar com o nego do Borel que bateu boca com a Dai, mas a Valentina tá apagada. É, tem mais gente apagada ali. Asté é apagada, ré ré o apocalipse do, do do apagão. Então tem muita gente apaga, apagada ali, mas eu não acho que a que a que a Milady seja sonsa não. Eu acho que ela realmente é está só ainda bancando as, a, a observadora, quer ver é, para ver como agir. É, atacou Milei pra variar, Atacou Melei. Né? Saudades de todos vocês. Estou trabalhando é, igual a puta de cabaré falido, diz Léo Gonçalves. Tá ah, Léo Gonçalves, querido, que bom, graças a Deus, querido. Hoje em dia, que a gente precisa muito é de saúde, equilíbrio emocional e trabalho. Então, por um lado é bom, né? Jorge, você viu que a Globo, Globo, a Globo decretou o fim de malhação? Gente, a Globo está muito confusa. A Globo disse que não vai produzir é, temporada nova de malhação e que vai repetir um, uma outra temporada. Aí depois diz que vai colocar um segundo horário de novela reprise. Aí diz, diz e fala que vai ter uma nova temporada de malhação, com 70% do elenco negro. Bota dois irmãos, roteiristas de curtas-metragens, para escrever. Essa malhação, os meninos começam a trabalhar loucamente. Isso depois de Priscila Steinman, atriz e escritora, ter escrito 100 capítulos da malhação transformação que eles iam exibir esse ano. 100 fizeram a mulher escrever 100 capítulos para dizer que não queriam mais. E aí, os meninos agora vem a notícia de que os meninos não vão mais para nada, não terá malhação. Então, sabe o que eu tô achando? Vou falar muito francamente para vocês: saudades de Silvio de Abreu. Que essa administração, Ricardo Watson e José Vila Marim estão. Estão numa babação de ovo do cacete com o Pantanal, deram uma cagada para o um lugar ao sol, novela da Alicia Manso, que fica no lugar de Império. É, é, só depois de muita gente falar e reclamar que a, a divulgação da Globo mandou um release falando da novela, porque não teve matéria no Fantástico, não teve matéria lugar nenhum, ninguém entrevistou a autora, ninguém fez bastidor com Cauã, com Aline Moraes e com Andréa Horta, é, o entendeu? Então estou achando realmente, já se, um, ótimo, já tem um tema pro meu curtir, não curtir de sábado. É, vocês devem estar lá na frente, já meu, gente, deixa eu ver o que, é que estão falando aqui adoro o Rico, ele movimenta o jogo diz a Sônia Maria Costa Carvalho Sônia, muita gente fala isso ah, eu gosto do Rico porque ele movimenta o jogo mas eu acho que o movimento que ele faz é tóxico é um movimento de jogo que me incomoda, eu fico com vontade de agredir ele eu fico com vontade de encontrar ele pessoalmente e escarrar na cara dele então não é um movimento que a mim pelo menos, mas aí é de cada um a você, você gosta, deve achar ele engraçado eu tenho ranks horror desse cara o próprio menino que me mandou. Ah, tá. Entendi. É, sim, todos fizeram a harmonização facial para o Gente, mas a harmonização facial dele tá tão ruim quanto a da Lisiane. E da Valentina. Gente, eu prefiro ficar com a minha cara, que... desgraçada mesmo. Já fiquei sabendo que o vaso sanitário da fazenda está lotado de pentelho. Credo, 21 pentelhos diferentes. Meu Deus, Sarinha pede bil fazendeiro. Rico está, está, está divertindo esse momento. Não consigo. Fazer assim com o Rico. Diversão, para mim, é uma coisa que não está relacionada a Rico. Dinho se posicionou, Milady apareceu e algumas plantas tiveram destaque. É... Eu não sei se o Dinho... O Dinho tretou com uma mulher, né? Já tinha tretado com o Nico do Borel, agora resolveu tretar com a Dai. É, mas eu acho que Dinho está, tem muito um perfil para mim de que se ele continuar se estressando, ele vai tocar aquele sininho. Um Dinho indo muito longe, não. A fazenda tá muito ruim esse ano, péssimo elenco, diz a Lilia Valéria. E tomara que a Daiane seja a fazendeira desse momento. Se a Daiane cair nessa roça, ela sai. É, Elane Pedro, eu acho que esta semana, a Daiane, eu acho que pouca gente vai votar na Daiane para salvar ela. Tomara que a Daiane não ganhe o fazendeiro. É a única chance da Daiane ficar nessa, nessa roça. Boa noite, Jorge. É, o que está achando da participação do Rico? Para mim, ele está entre, é, trazendo entretenimento, fala o João Pedro. Não, para mim, ele traz só desagravo. É, eu não consigo me entreter com ele. Tanto que, se ele está, eu tiro o som. Eu não tenho interesse de absolutamente nada que esse sujeito fala. Ele é passivo-agressivo. Porque ele vai lá, grita, grita, xinga, xinga, chuta, aí vai, depois começa a chorar. Tenho pavor dessa pessoa. Jorge, quem é o apresentador que vai apresentar o Domingão do Hulk junto com o Luciano Hulk? Quem é a apresentadora que vai apresentar o Domingão do Hulk com o Luciano Hulk? Pergunta a Glória F. Oliveira. Não sei, Glória. Tomara que seja a esposa dele, né? Tá, te quebrando o barra com a Érica. Agora, tá acontecendo agora? As plantas Miley de e Valentina, enfim, apareceram. É, mas apareceram porque foram obrigadas a falar, porque não ficaram quietinhas, né? Eu gosto de punição para todos, porque assim causa o fogo no parquinho, Jorge, diz a Dani Faria. É, mas aí sabe o que acontece. É, a pessoa que causou a punição, todo mundo que eu vejo causar a punição meio que caga. A DAI já recebeu uma porrada de punição, cagou. O Erasmo recebeu uma punição por causa do microfone, aí ficaram sem água, quente. Aí ele falou: ah, um pouquinho de água fria, não faz mal para ninguém. Eu acho que a pessoa que causa a punição ele não liga muito. Mas se ele tiver perda, entendeu? Por exemplo, se ele perder dinheiro, olha, você vai ficar dez mil, cinco mil reais do seu, do seu cachê. Eu acho que a pessoa vai ficar num instantinho é, agir com mais consciência geral. Jorge, cheguei boa madrugada. Já disse que adoro suas lives. Ô oh, Ana Paula Bispo, obrigado, meu amor. Jorge, vou falar que a Ana Maria Braga vai substituir a Ivete, já que ela vai voltar a fazer shows no The Masked Singer? Ah, é? Ah, não sabia disso, não. Não, é João Cortez, é Nicolas Prates, diz Bruno Sousa. Gente, se for o Nicolas Prates, eu vou ficar tão surpreso. Eu não sabia que o Nicolas Prates tinha aquele vozeirão todo, não. Vou ficar, olha, vou tirar, vou ver o Nicolas Prates com outros olhos. Rico está revoltado na fazenda, diz a Josi. e a Rosilene. Bom dia, Rosilene. A fazenda não bombou. Fico é... ficou em terceiro lugar. Ficou em terceiro lugar? Mentira. Perdeu para quê? Você perdeu é mesmo ficou em terceiro? Mentira é mesmo. Perdeu para certo uma Masterchef? Chocado. Essa mistura não deu certo. O ranço dele é, e Bill. E o Bill é um docinho. Jorge, que ranço esse? Ranço, ranço, ranço com letra maiúscula igual o seu. Gente, vou dar um pulo. Jorge, o que você está achando da Adriana Galisteu como apresentadora da fazenda? Eu tô gostando. Eu acho que aquela estágio, até falei isso aqui ontem, que o estágio que ela fez lá na fazenda, no, no Power Couple, deu estofo hoje para ela conseguir estar tá driblando. Então eu tô gostando muito. Eu queria que ela interagisse mais melhor. Com o, a, a casa, queria que ela aparecesse mais. Só a voz dela, eu acho que quebra um pouquinho o ritmo. Obrigado, Ana Carolina. Ana Carol, Lund, Lange, sua linda. Você acha que a Fafá de Belém, a jacaré? Jura? Eu acho que a voz da Fafá de, da, do jacaré é muito masculina. A Tati não gostou da Érica indicar um sonzinho na roça e está tirando satisfação com a fazendeira. Ai, gente, alguém grava aí para mim depois me manda. Só eu que achei que o Rico agora está sendo protegido da Record. Como pode é, o poder da chama? Pois é. Ah, isso aí, gente. É a maneira que a, a Record tem para manipular o jogo. A Record não vai querer perder ele. Não vai querer perder ele de jeito nenhum. O que a Record puder fazer para segurar esse cara, a Record vai fazer. É, estão quebrando o pau na fazenda, diz a luta. Ah, gente, alguém grava para mim. O Bill está muito soberbo, não estou gostando dele, diz o Miguel. É... Jorge não suporta que ele Thiago gostaria de saber o que ele está fazendo. Da... Nem ele sabe, nem ele sabe. Tadinho. Gente, vou dar um pulo aqui porque vocês estão muito na minha frente, tá? Oi, Rafaelzinho. Perdeu a chance de fazer. Poxa, Rafael. Mas aí você vai entrar logo uma novela das seis, já. Aliás, Rafael, você podia estar em além do horizonte, além da ilusão, em Rafael uma novela de época é bombar para você. É, tô achando que eu me Gui é a nova Lumena. Todo palestrinha, olha que boa comparação. Boa comparação. A Roseli Martins também acha que o Bibo tá soberbo demais. É... É, acho que isso é absurdo também, diz a Lídia. Agora não faço mais malhação, boa boa, ah, Rafael. Oi, Juliana Pereira. O que você está achando da Já respondi isso, da Galisteu. É, e dão ali fala... Eu, as atores de Malhação se acham a última Coca-Cola do deserto. Em uma gravação da Globo, uma vez, ficaram me encarando. É, tadinhos, enquanto o Mumuzinho me tratou super bem. Jorge, faz um top 3 das melhores e piores Malhações. Ai, Lucas, eu vou precisar de tempo. Porque, assim, acho as que eu mais gosto... É... É a Malhação. Eu não vou saber número. Eu posso te, dever te falar isso amanhã? Porque eu não vou lembrar o um número. Mas eu gosto da primeira, da primeira temporada. Eu gosto da Malhação que tinha a Samara Filippo como Érica, que era vilã, que eu não lembro o um número. E gosto, da, acho, da 2009 que tinha Vagabanda. Eu acho que essas são as minhas três favoritas. As que eu menos gosto é a que tinha a minha amiga Cássia Linhares, que foi a primeira vez que saiu de... Da academia e foi se passava no lugar de pista de corrida, que eu também não lembro o número. Detesto a malhação do Fiuk, acho péssima, e não gosto da, de uma malhação que tinha. Ai, ah, eu, eu não vou lembrar assim de cabeça a numeração, mas era uma malhação que, se, que tinham duas irmãs que eram apaixonadas por um cara que eu não consigo nem lembrar a cara das atrizes. Mas eu, ó, eu faço a relação e te, te, te trago amanhã, tá? Jorge, mas malhação só foi adiada? Não sei, eu não sei. É uma maluquice da Globo, não sei. Ouvi dizer que o marido do Carlinhos Maia entra no lugar do Borel. Eu também ouvi isso, Leia Souza. Mas aí disseram que ele estava fazendo uma lipo. Mas isso pode ser um disfarce. Para as pessoas acharem que ele está fazendo uma lipo e quando ele entrar ele vai causar uma surpresa e vai ser péssimo, porque ele vai se juncar, juntar com o Rico, né? E ela vai ficar insuportável. A planta máxima do jogo é Esther. Luiz Valdez diz que a Fazenda é igual estrume Se o Rico sai, ninguém aparece. Agora, até só a planta... Só até a planta da Esther apareceu. É, então, assim, gente. A Solange está bem observadora. Eu gosto da Solange. Gosto da Solange também. Minha torcida para quem? Ninguém. Clícia... Ninguém. Eu gosto do Bill, apesar de achar que ele tá um pouquinho soberbo, sim. Eu gosto do Bill. Estou gostando da Solange. A Solange sim me traz entre entretenimento. Eu acho ela muito divertida. Isso. Não consigo me afeiçoar ninguém ainda. Eu tenho ranços. Tenho ranços. Tenho ranço de rico. Tenho ranço de Guia Araújo. Tô pegando o ranço de Vitor Pecoraro. Não estou gostando do jogo dele. E tem o um ranço de, de, de Marina, porque é muito garota apagada. O que tem de bonita, tem de apagada. E o barraco tá rolando. A ah, gente, eu acho que vou até sair. É... Cacete, não ganhar a prova do fazendeiro. Você acha que ela sai da fazenda? Ou não queria que saísse ela? Queria que saísse um sonzinho. O que, que você acha? disso? A Dye Forest é não, eu. olha só, quem, quem, quem foi parar lá na, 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 na roça, né? Tem esses quatro. Vamos explicar como aconteceu. Mussunzinho foi indicação da fazendeira Érica. Eu jurava que érica ia votar no Bill, que ela estava tretada com Bill. Ela e o, e o Lucas deram uma desmascarada no Bill, porque o Bill contou a mesma história para os dois. O Bill disse para Érica que não quis, tinha escolhido a. Milady para milady salvar a Marina, e a Marina salvar ela, e disse para o rico que tinha salvo a milady. Para milady salvar a Marina, e a Marina salvar o rico. Ou seja, ele, ele disse, contou a mesma história para os dois. Os dois se reuniram e fizeram uma acariação com ele, e deixaram o Bill com uma cara bem, bem grande assim. Gente, mas isso é do jogo. Ah, pode é jogo sujo. É jogo, gente. É jogo, faz parte do jogo. É você querer enganar um bando de trouxa lá. E a Érica tá dizendo que a charada dela está chorando lá. É, a planta mora é Tiago, diz a Rosana Maria Ribeiro. É, realmente, gente. Nem nem externo, não. A planta mora é Tiago. Mil vezes rico do que as plantas que não fazem nada, diz a Ed Oliveira. É, sim. Não, realmente. Se tiver que sair alguém... Eu não gosto do rico, mas se tiver que sair alguém, que saia, as prontos, que saia Marina, que saia Tiago, que saia Valentina, que saia. É. Esther, é, entendeu? E ele fica para causar mesmo, com certeza. A Tati tá quebrando o barraco agora. Rico nos matando de vergonha de nós alagoanos. Bicho. A Ana Barbosa. É. Acho ótimo que ele fique. Não gosto dele, mas eu quero ver barraco. Não, é exatamente. Eu não gosto dele, mas é importante que ele fique porque ele causa lá, ele desestrutura a pessoa. Minha quarta novela de época. Ah, é, menino. Você é o rei das novelas de época. Verdade mesmo. Então, assim, gente. Mussunzinho foi parar na roça pela indicação da líder. Érica, da líder, ó. Da fazendeira Érica. E eu tô com o bloco errado, estava do bloco de... Ele se disse surpreso mas tinha que respeitar a, a opinião dela, porque mas ela ele só achou que ela foi covarde, e ela poderia ter indicado pessoas que vivem falando mal dela pelas costas e ela sabe que falam, mas para ela foi muito mais cômodo e nele que sabe que ele não ia criar caso mesmo porque ele tá ali para jogar. E aí Mussunzinho é, justificou isso. Antes disso, o rico é, leu é, os dois poderes do lampião. Tanto o amarelo quanto o vermelho. Decidiu ficar com o amarelo, muito inteligentemente. E decidiu entregar o vermelho para Marina, que tinha dito que não queria poder. Mas aí ele resolveu forçar a barra e dar para Marina para ela poder se posicionar. Após a, a, a Érica Fazendeira indicar o Mussunzinho, teve a votação da casa. Tiago, gente. Meia hora para Tiago. Até escrevi aqui, cuzão Meia hora para ele dizer que ele está bem com todo mundo, que ele gosta de todo mundo, que ele ia votar numa pessoa por conta das confusões que essa pessoa faz com outras pessoas. E aí votou no Rico. O Rico falou que não sabe o que é que esse cara tá fazendo lá. Que gosta do Thiago, sabe que o Thiago é legal, mas que ele não está no jogo, ele não existe no jogo e que não sabe o que, é que ele tá fazendo ali. A Esther votou no Thiago. Deve ser por auto-reconhecimento. Uma planta reconhece outra. E ela quer ser a planta-mor. Ela não fica satisfeita em ter que dividir a postura dela de planta com o Tiago. Então ela resolveu tirar o Tiago para poder ser a planta-rainha da edição. A ah, Rafaelzinho queria fazer uma novela das nove. Pô, ia ser bacana, né, amigo? Ia ser bacana. O que você achou das colocações, das colocações do Brito Júnior sobre a Fazenda? De Pergunta Bela de Oliveira. Achei muito. É, consciente, se tem uma pessoa que sabe sobre todas as bandaleiras que tem no bastidor desse programa, é ele, né? Então, assim, se ele fala, eu acato e ouço. Posso concordar, não através de um achismo, mas ele sabe o que acontece atrás dos bastidores. Ele sabe, se ele fala, eu acredito. Mas pode ser das 18 mesmo, <laughs> Diz. Jorge. A novela da cor do pecado tá na reta final? Tá na reta final, já sim. Praticamente. Fefe Buckman disse: o rico está mandando todo mundo pegar água. Desde que semana que vem tem mais sete votos. É, aí depois é, de é, votar em Thiago, o Bill votou no rico, dizendo que queria que coerência que, o, que o, ele mudou o voto depois de uma conversa rico, do Rico de tarde, que o Rico tentou expor ele de uma forma negativa, e por isso está votando no Rico. O Rico justificou que o Bill é estrategista, é falso, joga sujo, é dissimulado, e já participou de dois reality shows e não aprendeu nada. Milady votou em Rico, dizendo que ele é uma pessoa desrespeitosa, agressivo gratuitamente... É, e, e ela foi uma dessas vítimas dele. Ele respondeu que Milady é a amiga do povo, é a prefeita e que ela acha eles falsa e, e sons assim. Dinho é, disse que queria votar na Dayane, teve uma treta ferrada com ela, é, à toa, porque não tinha. Foi o que ela falou. Mas por que, que você está falando isso para mim se você tem que falar para a pessoa que você está votando? Fala em quem está votando. E aí ele votou na Aline... Porque não tinha quem votar, ele decidiu votar na Line. A Marina votou no Erasmo, porque achou que algumas reações dele, algumas co umas coisas que ele falou na saída da, da Medrado, ela não curtiu. E aí o, o, o Erasmo falou que a Marina é uma planta, não gosta dela, mas que ela é uma planta apagada tá no jogo. O Erasmo falou que ia dar um voto fofo, porque ele queria votar na pessoa que estava na baia, e votou na Line, porque ela me tirou da última dinâmica lá do Rodrigo Faro's babaca do cacete esse cara me Segui votou no Rico, fez um discurso sobre também a história dele ser agressivo, dele ser desrespeitoso. A Tati também votou no Rico. O Rico falou que queria votar é, na Amiga do Povo, na Mileide, mas por uma questão de defesa ele votou no Erasmo. A Aline votou no Erasmo, também. Solange votou na Valentina, que só espera que ela entenda que, eu tô, que esse voto é para ela despertar para o jogo. A Dayane votou no Bill e dizendo que ele, ele, ele só pensa no milhão de, de prêmio do programa. Ele falou que sim, ele só pensa no milhão, que ele está naquele jogo com 90% razão e 10% coração, e que ele não está ali para agradar ela, e sim o público aqui de fora. Vitor votou no Rico, que acha ele respeitoso sim, e foi com ele quando chamou de otário em rede nacional. É, a a Adriana Galisteu passou a perguntar se o Rico queria dizer alguma coisa, e ela disse, calada, vem, será. Calada vencerá, Calada vencerá e diz que ele se acha assim agressivo, mas que ele não se acha desrespeitoso, que ele considera chamar alguém de falsa, de sonsa, não é desrespeito. Então tá, né? Musunzinho também foi no rico, foi o sétimo voto. Valentina foi no MC Gui, porque acha que ele, por ser muito novo, não se relaciona com ela, que é mais velha, eles quase não tem assunto. E ele falou: não, olha, não, eu respeito seu voto, mas eu tenho muitos amigos muito mais velhos do que eu, até mais velhos que você, e eu me dou muito bem com todos eles. Pelo amor de Deus, não vai dizer que eu não gosto de me relacionar com gente velha. Ele já ficou na defesa. E o Gui foi no Erasmo. A Adriane Galistão mandou o rico abrir o poder da chama amarela e aí tudo virou avesso. Rico leu que a pessoa que era dona daquele poder poderia trocar votos de, de outros peões, inclusive os dele. Então, ele pegou todos os sete votos que ele recebeu e passou para o Bill. E Bill, então, com oito votos, foi para o lugar o segundo banquinho da roça ao lado de Mussunzinho e ele decidiu puxar uma pessoa da baia e ele falou se eu for agora eu não vou jogar com o coração agora eu não vou jogar com a minha com a mente porque se eu fosse jogar de maneira fria agora eu puxava a melhor amiga dele aqui para ficar na roça comigo eu puxaria a Marina mas como eu gosto da Marina eu não vou puxar ela e vou puxar a Dai e foi sorte dele porque, de repente, ela, ele puxa a Marina e a Marina estava com o poder da Soma Vermelho e a Marina poderia vetar alguém, a Marina ia vetar ele da prova. Então, o Bill ali, os anjinhos da guarda sopraram no ouvido dele e esse agir com o coração acabou ajudando ele. Porque, é, logo depois dele puxar a Dai, da, rolou um Resta Um E o Resta Um foi... É, a Dai é, protegeu a Aline. A, a, alguém perguntou, Jorge, você gosta da Aline? E eu falei, ah, eu gosto muito da Aline. Acabei de deixar de gostar da Aline nesse minuto. Porque a Dai salvou a Aline Resta o restão, e a Aline salvou o Rico. Rico salvou Marina, Marina salvou Mileide Rico não deve gostar nada disso. Mileide salvou Esté, Esté salvou Vitor. Vitor salvou. Erasmo, Erasmo salvou M. seguir Nossa, eu botei um E aqui, não lembrava da, só da Érica. M. seguir salvou a Tati, a Tati salvou a Sol, a Sol salvou o Tiago, o Tiago salvou a Valentina, a Valentina salvou o Dinho, sobrou Gui Araújo para se juntar ali no quarto banquinho da roça. E aí veio a outra surpresa: a Adriane falou que dessa vez não será. É, o último colocado, a pessoa do resto, um que vai vetar alguém da prova. Eu acho que, o, que o, o Gui iria vetar a Dai. E quem vai vetar a pessoa da prova vai ser a detentora do poder da Chama Vermelha. E aí a Marina foi e vetou Mussunzinho pelo simples fato de não ter nenhuma relação com ele. E aí Mussunzinho já está na roça. Amanhã tem prova do fazendeiro entre Bill, Dai e, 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 e Gui. Se eu não me engano, foram os três que disputaram a primeira prova do fazendeiro, não foi? Gui, Dai e, e Bill. Alguém me lembra aí? Se aquela primeira prova do fazendeiro não foi disputada por Bill, Dai e Gui, ou eu tô doido? É, logo depois, aí, aí a Adriana Galisteu falou que no intervalo teve uma confusão lá um bate-boca é, que eu não sei entre quem e depois do programa o rico tomou uma punição e tem gente dizendo que ele fez ele causou a punição de propósito ele fez isso certamente para punir as sete pessoas que votaram nele mas com isso ele tá punindo inclusive os amigos dele só que as pessoas vão passar pano para ele lá dentro como a Érica como a marina então bom dia Jorge essa fazenda é, tá, é... Está fazendo... Deu 8,7 pontos de audiência. Caramba. Rico mentiu sim. Bill é jogador. É... Aceitem, gente. Eu queria entender qual é o problema da pessoa entrar no programa onde tem um milhão e meio de reais de prêmio e a você eu, se eu entrar lá, eu vou querer ganhar um milhão e meio. E se eu tiver que pisar na cabeça de uma perna no Rico e pisar na, na cabeça da, da Valentina, eu lá eu vou pisar. É uma hipocrisia do cacete. Se Acrebiano sair, será hilário. Segundo eliminado de novo, vergonha, de o Bruno. Caramba, é mesmo, né? Outra vez ele foi segundo eliminado. Por isso que Bill tem que ganhar essa prova de amanhã. O rico vai até a final, está carregando tudo nas costas, diz a Cleide Faustino. É, o melhor foi o Mussunzinho fazendo o Siga bem caminhoneiro para o rico, diz a Ana Carol Landi. E a Cida diz: Jorge, eu tenho uma relação. De pessoas que podia sair da fazenda. Aliás. O que, que, aliás, que me esperando. Jorge, a Marina é a cara da inominável Antônia Fontenelle. Já reparou? Nossa, não reparei, não. É MG para palestrinha, diz Ana Carol. E a Dai fala. São eles: Tiago, Mussunzinho e Valentina. E aí as duas ex-namoradas ah, ai meu Deus do céu, Marina e Aline tudo na fazenda, espera, entendeu? nossa senhora pode fazer uma relação e trazer amanhã, então amanhã eu faço Lucas, boa noite querido Gui pode se fazer pode ser o fazendeiro de novo não foi isso, gente Jorge, gostou do filme A Dama de Ferro, Meryl Streep? Adorei o filme, muito bom Jorge, quero esse rico baixaria gerando punições e vendo o elenco todo sofrer bem muito quero vômitos de farinha láctea na cara de todos não foi não foi não gente me lembra quem quem disputou a primeira ah foi Erasmo a primeira prova do fazendeiro Erasmo Guialini ah foi ah o Bill disputou com ah o Bill disputou com a Dai foi a prova do do, do... da chama vermelha não foi ah, ele, tipo, eu acho que o Bill disputou com a Dai e com uma outra pessoa, que talvez seja o Erasmo, eu não lembro. O poder da chama vermelha ele ganhou. É, a Milady também estava na primeira prova do Fazendeiro. Jorge, diz a Dai. Ah, então, gente, eu não estou sabendo de nada, eu sou muito esclerosado. É, não, primeira vez da Dai na roça. Jorginho quer uma noite de núpcias com Erasmo. Hum, não, gente, que a primeira prova. Do fazendeiro, o primeiro fazendeiro foi o Gui. E o Gui ganhou uma prova. Eu só não lembro quem estava na prova com ele. Amanhã, tomara que não aconteça nada com a Gisele Tigre. Ai, Mateuzinho, tomara, querido. É, ele tirou o microfone para tomar punição sem água e sem gás 24 horas. É um escroto mesmo, né? Que escroto, cara. Que pessoa desprezível. Bill tem que ganhar o chapéu amanhã de Leonil. Vai ser difícil, viu? Porque o guia é muito bom de prova. A Dait vai estar com sangue nos olhos. Vai ser uma disputa, dependendo de como for, vai ser uma disputa danada. Érica toda perdida, tentando justificar o que não tem justificativa, diz a Gamorim Ferreira. Quero o Bill fazendeiro, diz a Isabelle. Não, diz a Isabel. Gente, a minha, minha luz aqui apagou todinha. Gui fazendeiro, diz H. Eu não suporto esse rico, diz De o Denis. Não, a Denise, desculpe. Fora quem? Fora um mijãozinho. Um mijãozinho. <laughs> Ai, muito bom. Mijãozinho. Quero a Dai fora. Tem gente torcendo para a Dai sair. Não foi o Erasmo, a Mileide, o Gui e a Dai. Ah, a Dai... É um... Ah, entendi. Ah, é, eram quatro pessoas, né? Ah, é que tinham que pegar... Aquelas. Ah, é verdade, é isso mesmo. Foi mesmo. Erasmo, é isso mesmo, foi bem lembrado, é isso mesmo. Mileide também. Foi Mileide, é... Erasmo, Gui e Adai, se eu não me engano. Boa noite, quero mandar um beijo para mim, porque sou de Santa Inês do Maranhão, diz a Jani. A Joanice Faria um beijo no seu coração, Joanice. Tudo melhor dessa vida pra ti, mulher. Galera, é o seguinte, ó. Amanhã eu vou gravar meu primeiro podcast. Fui convidado pelo queridíssimo Cacau e Gino, que tem, assim, um podcast fantástico. Já fez entrevista com Gabriela Duarte, com. Nossa, só com atrizes maravilhosas. E amanhã ele me convidou pra fazer essa gravação com ele. Então, vou encerrando a live por aqui. Porque eu preciso dormir um pouquinho melhor, acordar um pouquinho mais cedo. Porque apesar de ser a voz, eu quero estar com a carinha boa para estar lá com o meu querido é, Cacau amanhã. Amanhã vou tentar chegar a tempo de fazer live com a Márcia mas a nossa live vai ser bem curtinha, porque às 6h30 a Marcinha vai fazer uma live com o Faustão. Com o Faustão. Com o Falcão. Falcão. Não Faustão, pelo amor de Deus. Então, assim, de qualquer maneira, depois da prova do Fazendeiro, eu tô aqui, tá? Obrigado pela participação de vocês. Jorge, o pessoal está caindo, matando em cima da Érica por conta da punição que o rico tomou. Ué, gente, o que a Érica tem com isso, gente? Dá para entender, não? Vou lá olhar. Galera, obrigado pela companhia de vocês, vocês são maravilhosos. Amo vocês. Amanhã, se a gente der algum problema durante o dia, tarde, estou aqui na live da madrugada, tá? Love you, todo mundo. Beijo, até amanhã.